Vamos continuar agora na última base do segundo episódio, Tower of Babel. Começamos aqui na Torre de Babel, onde reside o Cyberdemon. Vamos acionar todos estes interruptores, que montarão escadas para a arena, que acontecerá a batalha final. Vamos subir aqui a escada e abrir esta passagem. Mas nós não iremos ainda passar para o lado da arena. Vamos primeiro eliminar todas as caveiras de fogo que estão perambulando e acabam chegando nas partes aqui do meio. Pronto. Vamos abrir outra passagem. Cyberdemon já está caminhando aqui pela arena. Já podemos ouvir o barulho das patas de aço do Cyberdemon. E aí? Acabou o tiro de metralhadora rotatória. Vamos então com a shotgun. É o jeito. Olha aqui, o Cyberdemon tá aqui nesta passagem. Cuidado. Fica no canto. Não fica de frente pra escada. Ele pode atirar. Olha lá o Cyberdemon. Vamos liberar a batalha só entre nós e o Cyberdemon. Olha aí. Pronto, olha ele lá. Vamos passar aqui por esta abertura, onde tem várias caixas de munição para bazuca. Existem dois modos de derrotar o Cyberdemon: com a bazuca ou com um rifle de plasma. E existem dois modos de lutar contra o Cyberdemon. Um é o modo não quero morrer tão rápido, onde ficamos aqui nesta passagem de frente para outra passagem e atiramos de longe. Ele vai atirar contra e vai bater bem ali. Os mísseis vão bater bem ali, olha o tamanho do míssil. Os mísseis vão bater bem ali, onde tem os interruptores. Mas assim fica meio chato. Viemos de tão longe para derrotar ele de longe? Não, vamos então pegar ele de frente. Olha ele lá. Vem pra cá. Olha aí, Cyberdemon. A batalha final. Enche ele de raio de plasma. Sem dó, sem dó. Se esquive bastante. Cuidado com os mísseis. Olha aí, pronto. Derrotamos o Cyberdemon. Finalizamos o segundo episódio do jogo The Ultimate Doom. Mas Marvox, e a BFG 9000? A BFG 9000 você vai ver no terceiro episódio, que é o final do jogo Doom, que é o episódio Inferno. Assim que o Cyberdemon é derrotado, o chão da lua, da segunda lua de Marte, Deimos, levanta e assim revela o núcleo da lua Deimos, que é o que vocês estão vendo agora. O terceiro episódio, Inferno, vocês conferem na terceira temporada de Start Again.
Obrigado para vocês que assistiram e até a terceira temporada.